Aruba Bank e Banco Pionero e ATV Sports sta presenta Rio 2016. Televidente Rio 2016. Sakete di 5 programma di Rio 2016 che ta conta ku 10.500 atleta e anche aqui di 206 paesi e lo tin 42 deporte. E un deporte na ta taekwondo. E afortunadamente Kadochi nos tin un representante den je. Saki mi te kere tun de kona mas importante ku den como Monica Pimentel. A começar no começo um pouco débil, não a mira que está tem muita chance para classificar, mas você vê que a determinação é semia que ela sembra a procurar a hora para resultar. Aba, papi, com Mônica Pimentel, para nós atender mais de gente. Mônica, isso aqui é um sonho que você vira realidade, não? Assim não mesmo. Eu quero ter um sonho de Hopi Anhas, eu tenho Hopi Anhas de trabalho trazer isso aqui, e está é um sonho que vira realidade para mim. Pero com o esforço. Com esforço? Sim. E na entrevista, você começa com o Chaco, assim, né? Porque depois de dia você vai para a Holanda, antes você vai se mover. Assim, né? Mas eu começo com o Chaco, foi muito chiquito, com 9 anos. Então, DJ, mas entrei de seleção juvenil de Aruba Taekwondo, com na tempo da na mão de Julio Ramos. Então, assim, né? Depois eu vira 18 anos e eu vou viver para a Holanda. E não me queda treino, me queda assistir no campeonato, me viro campeão na Holanda também. E assim eu estou com Aruba também, me queda em contato. E comecei também a acercar-me para assistir de diferentes campeonatos na AFO Internacional. Para conhecer um coach novo, como é que é o acercamento aí? Me abri na 2001 na um training camp na Coreia, para preparar para o Wegener Universitário na Shenzhen. Então, assim, na Taku, em training camp, o coach aqui também está com um subgrupo olímpico, tempo ele está em grupo de Bélgica. E assim, na Taku, eu quero manter contato com ele para ajudar, seguir ajudando com o Hasi, seguir Hasi para o training camp tão chiquito na Coreia, como preparação para mim, diferentes torneios. E assim, na nossa queda em contato, então, pouco a pouco, estamos working, a virar mais e mais e mais. Tenho ela integrar-me dentro do time. Completamente, qual me está também pele é um benefício também, porque eu tenho mais muita mulher de minha estatura, de categoria mais abaixo, não? Porque eu também tenho outra muita mulher que eu também se preparar. Então nós temos um bom também working tanto o time de jeito que eu tenho atualmente, que está de Cazaquistão. Nanta casi nós atrás 2 anos full time cava junto. Com o full team, então não sabia a maneira uma família. Então, é muito grande. E quando você trabalha de todo dia? Sim, assim está. É um full-time job. Eu não tenho nada outro que não taekwondo. Se eu tenho free time mês, eu coach de bisão, mas sim, eu tenho que coreano fazer algo. Para a curva de trabalho, o mente também me traz. Então, assim está. Está full de gente dia, meu papi de taekwondo, fazer taekwondo. Mi comida está basada en mi dieta, mi descanso también está un hobby importante. Después tengo que dormir tranquilo, descansar suficiente, comer lo cual voy a hacer comer. Y take care de mis placeres, después tengo que ir a la sauna, a la fisioterapia, después todo está encerrado en mi semana. Misa, ¿no? No está nada fácil para Mónica Pimentel lograr su clasificación. Está un trabajo hobby, hobby duro y ella va a ir a Corea. Tom. E isso é importante, porque ela escolhe e sonha para a guia para chegar mais longe. E tem uma etapa internacional de excelência aqui que é necessário para você ganhar assessoria de extra que usa a roupa máscara que nós portamos na rua. O coach Felipe tem um programa completo para você? Sim, sim, sim. Assim está com... É um processo e um progresso, não? Quando você bota um treino de um luna, você vai ver o resultado de viagem, não? Era bota que porta aqui 8 luna. É um progresso, ela vai slowly, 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 pero
Ela vem de última luna que me é um boom da Livisa, não? Passou de participar em US Open de Januari. Mas chega até quarto final, um campeonato hopi grande. Jammer genoeg, mas perde para um ponto. Então, assim, na taco de cima, Turkish Open. Mas em 5 combates, mas chega até final, também perde para um ponto. Mas assim, não me queda waku. Está virando melhor. Minha pia não está saindo mais fácil, me está sentindo mais seguro em mim mesmo. E me ta enjoy mais, me estressa menos, a pressão de mim mesmo está menos. Não tenho pressão de outro gente, está a mim mesmo. Me está virando agora, não tem que nem. É uma coisa normal, mas bota que dá madura mais, tem é mesmo um deporte, não? Depois me vai a Fujera Open. Uma me brinca com é muito mais com o bronze olímpico de 2012. E a pelea está roupa e será. E aí a me perde para 2 pontos. Último segundo não saiu visa. Agora mas sai com segurança de mim mesmo e também é concha, mas acabo brinco com muita mulher de olímpico. Qualidade, de nível, então tem muita mulher que tem hobby experiência. E assim eu também pertenço a nível, que em uma bike a segurança é né, classificatório com me também pertenço a top G6 na minha categoria. Qual pessoa está 16, muita mulher só está classificada para jogar no Olímpico de cada categoria. Qual é a classificação? Você tem Felipe também no México e Teo como coach rubiano também, né? Aham, tudo está até. Com o Felipe não se queda atrás até o último segundo, até para mim com o Madrenta Erin, ele não se queda para junto. E vou avisar o exame working de nós três está muito bom. Ja, Filip dat de tribune, junto com Teo, na tata guiame. Dus, esse é dat algo hopi positivo e esse é também por mirar de resultado, no? Outro bom, anta sigi, com implanta. Ja, para agora aqui, meti descanso ativo, meti pari blessures, dus, meti vai tiki pouco a pouco, para recuperar completamente. Anto, despes, lo mi vai back Korea. Onde está a nossa base de training camp, vou dizer. Então, yeah, meu outro time está na Cazaquistão, tem um classificatório na Ásia, outra luna. Então, eu também para dar uma motivação, porque eu fui para motivar também com a minha classificação. Então, eu estou muito contente. Não somente me ajuda de trazer honor para a Aruba, mas também para meus times na Cuta. Sim, também é motivação também para andar na classificatória. Que vem que agora aqui bota vai Coreia bota aqui até o Egan Olímpico ou vou ter o bem back Aruba? Me tá vai Coreia para agora aqui. Depois que vira já outro luna agora classificatório de Ancaba. Então a mim tá integrar de não training camp. Então de não tá fazer diferente training camps. Então a mim tá de um grupo. Então é tá tour. Des, me tem trainings partner muita mulher constante comigo, então nós temos grupo grande. E agora, até abril, até 16 de abril, quando está no classificatório, nós estamos na Coreia. Então depois nós começamos a tour de competência com training camps de agosto.